My own kind have turned against me. A new race, created in the image of their maker, me. Yet I alone hold the key to saving our future. You're no match for him. Well, we're gonna have to work on that. Underworld Evolution. Coloque Portugal na sua rota de interesse. Lembre-se que estar bem informado é um direito seu. A SIC vai mais longe mantendo-o a par do que de melhor se faz neste país. A nossa língua oferece-lhe vários canais e uma única preocupação: o seu bem-estar. Imagens atuais, garantia de sucesso. Faça parte deste saber universal. Abrace a SIC Internacional. SIC. Por si, vamos mais longe. Kenny Rogers, Lady, 21 Number One. Promise me, son, not to do the things. Todos os grandes sucessos de uma das vozes mais românticas de sempre. Os 21 números 1 de Kenny Rogers. Finalmente, juntos. Olha para isto. Olha só. Olha só. Olha para isto. Olha só para isto. Viu aquela... É isso que nós precisamos. Se você conhece alguém que conduz realmente muito mal, ligue para nós, porque nós vamos fazer dessa pessoa um condutor que... Mais ou menos isso. Ligue. Fala. Está bem?